Amor y la luna, manera Efraim J. Mesa Bisawori, es la fábrica minda para más éxito, más bachata. Basinti dado rato con bachata por vira e género de Efraim J., combinando también con otro tipo de música. Pero mi asinti personalmente con todo el focus a que de arriba es bachata. Sì, è lo che passa con la parte di bachata, da, posso, poco dire, ma dopo un signore, mi tengo bisogno, dormo dopo un signore qui, e di come, balla che mi salsa, paro, mi canto bachata, vai a spiegarmi, è lo che mi si dava da, con ora è canzone, amore, la luna, è lo che drenta in paesi di maniera Italia, Spagna, e sono in Brasile, e paesi che sono in Olanda, e sono in Olanda, e la sono ma più cammina in Repubblica Dominicana, sono in Colombia. E lo che passa è che non come si chiama, come presentare, né cammina, né, ma non hai mai tanto informazioni. Quindi, il risultato è che non è baciata, non è baciata, però è un baciata, mi dico. E quindi, è trovato, è più più, perché mi dico, è salsa, mi dico, è baciata, mi può presentare una cosa con me, è show, ma se tu un pieza, il risultato è pieza, è più grande, come pensa. Quindi, mi mette a bai, canta a fo, quindi, mi non ti è baciata, e quindi, io in Miami, quando ero in Miami, come si grava, più baciata. Mas bachata, então, você me concentra um tique e você para o show, não, para o caminho com o amor e a lua está abrindo. Também, eigenlijk, nós não limitamos mais na bachata só. Nós loquemos a gravar outro tipo de música, mas nós temos corda com cada gravação tem tá opi costoso. Efraim, boa bachata, não, boa videoclip, não. Abai cerca de querer cerca persona nan o net necessary ajuda pa push bini bota haya diferente entrevista hob invitation un entrevista na siena en español ku tapata pa nos na corso seguro e cherry de bebolo sobra dembo entrevista manera no se visto tame anteriormente bono agaba i from j so pero bo agaba bo país corso tame pero kiko pa abo of qua pieza, kiko te kos, qua abo te kere toch, allora pa abe bota riba e stage di Univision. Qua di bo pieza na, e bachata, merengue, kiko nang te verwacht di bo? Mi te kere, e lo che pone mi di bo stage di Univision ta, e trabao completo, e totalidad di lo che nang con nostro base, ta si, nostro trano, ma ci durmens, mi tem hora minuto drum meu noite mesmo né era nada que era tem hora nada vaga nada pensa da clara cá vendo clara ainda estamos me tudo na para mim da 10% de 100% comigo que chega de minha carreira me tá trabalhando mais mas é duro mesmo tudo todo dia dia na comida que é sim drum meu noite para mim que é da lanta para me escrever peça para me pensa que povo lo que escuta para mim pensa que ando me tem hora para estrear uma show mesmo só é trabalho do hobby grande. Mi dichiare, magari ho corso anche, mi tengo bisa, posso, da chi non è per me push, da chi non è per me fanatico, da chi non nasce, quindi, ho bisogno di fanatico, non da chi non cresce, più da mi cresce, ma se mi vuoi mesco, mi porta a camminare, mi dà, ma che, nel commissamento, se mi vuole buy back to piano, mi diamo commissario, è importante, mi chiede, non stop di chi breve, non, am cutingani asi arte non stop quando non push ma ho visto molto bo che bira cantante o bo che asi baseball però bo sì a tambe den banda e non è solo opportunità non è solo chance so ho pina anche pur che brami ora mo comincia che mi nunca mi voglio vedere posso ti in dia nanco ma io ora ma sa ma so mi messo so bota sim de que não te quer de que de lo que bota assim offer den class anda contra tu mucho que não que bira tu mucho que bira doctor tu que bira accountant tur que vira polis, andor bo visa, que vira cantante de nan tur, ando com minha frau de escol, com mestre Borbel, to explica a mim que, bom, esse aí, bom, não logra nada com ele. Ando, eu tava tão op triste, porque eu muito lanta ribo, pero nunca me não perde, e com ele, saco, e com aí, obstáculo não como tanha de movida, ando, sim, dia, eu como superado, obstáculo não, e, como te quer, saque tu com um prêmio, de trabalho duro que tu tem,
come può presentare non a Miami, non a New York so, però come italiano porta a aprire il tuo cammino nel mondo per me. Tanto lo mi sigue tra, tanto per me logra, tanto per me logra per me superare me cada dia di nuovo, non per me competire con un altro ene. Tanto mi chiede se cada uomo tiene sede nel cuore, non lo logra, ovvio. Cosa è Efraim? Imita chiere, bota abriendo tambe quello di corso suo pa sopra e momento cu a mi as vini co idea punto cu no direttore pa bahasi e production aki e di bota chiere no sto bende mi dico ne sigumi si si no sa com presenta e production aki e naturalmente compagnia quello che Efraim J ha si caba non smesse per vendere perché un via mas mi che menziona e sanco a reazione di immediato maniera ma manda e proposizione per carga e produzione qui non a reazione hopili e anto minuti sicuro e altro non con a reazione ainda la tindiana di carnaval mei che men non sta pendiente una reazione via mas anche la Hero Bank Auto City, signor Dorego, con maniera mai a me bise, e noi e costa un place, no mi tabaie. Anto, bosa è tipo di reazione, bota senti buho pi contento con e, Record Holding, signor Randy Maurera, tamme mi che gradisi, Braemar Agency, un sponsor di mio programma, però, cusaku a mi noto scoge pa hasi un cos, con mi nota mira, algo bon denje, mi scosta me, Inter Alpha, e servizio polare con la chiesa di Mbo, maniera ma bisa ropierto, adesso di Andrea di Carnaval, avevo mi dico niente, ne ho tenuto di sedi, passo mi tebe grabo ante sala, mensora tabata un sì. Che mandi, mi da chiesa non sta conscientizzando con la nostra messa in cui carga, non si rende na. Bambek? Aggregando, riba, Hero, mi da cuore con Hidia, e promebbia, e promebbia, spesso e promebbia esito, dimmi, e promebbia dos esito, ne ho tabata. Speranza, costumavo so, come è, assina tanto reaction di pueblo, ora mi sa che mi promessi di, ma pisa, mi chiasi, mi dorco pueblo a sostenermi, sino bom, mi chiasi algo back con pueblo, quindi ma purvo comprometermi mes, la cultura, ai mi tassi, obra non caricativo back con pueblo, quindi mi sa che mi promessi calendar, e ai, tanto, Hero Bank, sta, è promesso sponsor, abisa ok mensora che me ne vanno di polare con Zoizo tava da undo comicava Hero bisa mensora bon costa positivo che me ne mi debole ama Hero danki da me tutto altro nanku dona nan grande arena to danki na tele che lo sau su tele che lo sau ta e parti i bo programma e cammina cu pueblo por mira e cara di Efraim J so bota te nuen ta canto na radio però via televisione mi mira su cara mi crea ma danki danki no Ugo sempre su e porto una tele che lo sau ta abrir bota saliendo of angel ora nos produzione e grabazione aki ta passando na televisione ya abota na Miami kaba bota già webs botin ensayo ku e agrupazione ku ta bai compagnabu paso bota bai ti un live band triba stage chi conos por spera già domingo via gestres di mart mitari dosi merdia di Efraim J por spera opi e lo che ma si ta come chiama Robert Filera sono anche non sa che Robert Filera ta un open musico venezolano cu a tocca cu opi e aggrava pa opi artista maniera Mark Anthony J Lo Ricky Martin ovvio menziona Extreme e la sta toccando Luis Enrique dame Oki e candidati musico grandi e mi ne richiesto con e ma mi ti tengo opportunità di mia altra presentazione a Miami con Matto Pele dos via ando e le pisami la gusto come ta canto do chi cuta con mi ting poi mi pisendo nel momento come ta pensa con il mestiere di armo un banda a trove posso mi dovevi pisa direct chi cosa chi ti passa posso ora che tiene tutto a pisa posso vengo che tiene da pisa e great tu vai con Robert Filera tiene che pensa dico non ti vai che io corso
okay. Si babae ko yung korso, doro ko mito nobo din, e parte musicala aquí, nano to paga suficiente pa babae kong banda. Okay. Bono por babae kong banda, paso, boteng ko paga tour musicona, su pasaje, boteng ko paga tour su camber de hotel, boteng ko paga tour su comida pa dia, ando nos, yung musico, mi korso, nota se pa amor assim completo que me ande não se purba também, pero não nota se completamente pa amor pa é dois músicos, pero bom de ser forma um banda com ele. Me há de passado não se vai com músico na Nico Show maneira meu bom amigo e colega Gideon Chandler a vai em Miami com Ernie Gregorio também com o músico na com minha sorte clava vai me tem para amigo mais maneira Marcas também com tu nem pensa vai não que vai. Pero outro músico não, porque não paga não, ou para não apresentar, pois é normal, pois eu desejo não trabalho, não tem nada mal de desejo, pero é bem difícil para cobrir tudo é gasto não, então de banda, agora que me queria me dar aqui na CTB, ou agora que se adunami man para a viagem aqui para me colocar paga é músico não, já é nada, pois é mais fácil, pois não tem bebida não acaba. Então, eu vou buscar músico na Cuba, reemplaçar isso na Nicor Show, que é super músico, eu tenho que buscar bom músico, mas eu não busco Robert Filera. Também nós temos super músico na Nicor Show, eu mestre busca músico na maneira Robert Filera, que é músico na Hobby Super, para reemplaçar isso na aqui. Nami, uma canção que seguro nós vai ter? É éxito de momento, ou aqui com 30, logo com ele, não vai não entender. Meu carinhito, na zona seguro, seguro. Mas claro, amor e luna também, zona seguro, seguro. Também há pedidos completamente enamorado. Não está para trem, me entrego. Pero é sobrado, mira. Eu digo bisa que nós estamos em Tabiaco, em Sel-R. Sempre vai da riba e cru de Telecuração. Onde conosco vai? Que agradeci também em Sel-R pela oportunidade de riba nos Miami e Soro para nós regressar com o show back. Efraim, éxito? Nós estamos topa na Miami? Éxito. Sim, me chamo Duncan em Sel-R. Em Sel-R, tipo, me tour caminha. E me pedi a começar a viajar e caminhar na comitinha no bairro fora de Europa. Nós estamos viajando em Sel-R, nós vamos Venezuela, caminha, nós vamos para a República Dominicana, tour viajando em Sel-R, Miami, tour viajando, nós viajamos, que me ande, já vamos para em Sel-R, Danke, até para a Espanha, como canta, tumba com ele, em Sel-R, que me ande, me queremos mais Danke mesmo, em Sel-R. Então, tem prêmio que nós vamos anunciar no website de FMJ, que é www.aphramj.com, essa é a linha de pantalla, fmj.com. Tem prêmio que eu vou pegar passagem com em Sel-R, então vou porque era na Hilton, aí no Miami, vou presenciar a apresentação aqui também, que me andi. Que é dependente, mas aqui também tem prêmio que o CTB também ajuda para 13, que me ande CTB em Sel-R, então, eu quero na Hilton Hotel, aí Nana, que me ande pendiente, subir para o website, então, pera na que siga nós, twitter.com/FMJ, riba Twitter, me dá baita update, que não está assim, não se tem caio aqui, não, não se tem ensaio, que me dá baita update, põe twitter.com/FMJ. Of riba nos Facebook com a FMJ Music. Que me ande facebook.com/FMJ Music. Não vou seguir. 24/7. Sim, mas não se bisa éxito, então, não vou ter evidente, nós está comprometendo nos meus cubos com nós não trabalhamos unicamente em FMJ. Riba stage, mas nós temos uma produção completa e com esta preparar. Promete apresentar durante sua apresentação e depois de sua apresentação também, a reação. Viaje mais, permiti-me agradecer Hero Bank, Auto City, Larry's Restaurant, Kutakai Body, Hucor Holding, Braemar Agencies, Inter Alpha e Polar. E me tenho seguro que sobraram também, que também unem na mês para nos por carga e produção aqui para nos mostrar. Promete, durante. E depois de FMJ, sua apresentação na Calle 8. Éxito, agora se me for avisar, éxito e nossa topa.
Thank you via más la oportunidad. Pueblo, tendiente, a mí lo sigue así duro mi bespa, me sigue esa cara. Lo que da atrás, más duro, me siempre para lograr mi meta. Me quiere llamar, thank you via más la pueblo, digo, soy completo. Ando para arriba, Ephraim J. World, Blackberry Pink, lo que da arriba, che. Puta, 23-54-F091. 23-54-F091. Ik zei de Blackberry. Ik manda turbo sugerentie naar. Ik manda Ethnos. En dan is dat 24-7. Zo, met de lantaarn, maar 24 uur per dia. Dus we zijn bezig. 23-54-F091. Ahora sí. Nos va a disfrutar de snack platter. In Cabarón, in Casbal, Wings, Betterbal. Aquí na Larry's Restaurant. Televidente, danke pa sigue nos. Queda pendiente dia 24 de marzo un super producción. Ephraim J. na calle 8, Miami.